Desde o começo do vídeo, já quero avisar que esse vídeo pode ter conteúdo sensível e se você tiver medo, é melhor você sair. Eu não me responsabilizo se você ficar no vídeo e ficar com medo, beleza? Mas então é isso, vamos lá. Oi pessoal, muito prazer. Eu sou a Jujubinha. Bem, lá na comunidade eu fiz um post onde eu pedi para os inscritos mandarem histórias de terror da vida deles, experiências sobrenaturais deles. Infelizmente, muitas pessoas mandaram e não tem como eu colocar todas as pessoas aqui no vídeo. Porém, eu escolhi as mais interessantes e caso não caiba tudo aqui, eu farei uma parte 2. Mas enfim, chega de enrolação. Tá preparado? Então, pega a pipoca. Máximos Gamer e YouTube. Oi, Jujubinha. Minha história foi assim. Em um dia, eu estava do lado de fora da minha casa para pegar um sol depois de ter acordado. Porém, enquanto eu estava fora de casa, eu sempre ficava ouvindo umas risadas. Parecia um ser de um palhaço mesmo. Porém, quando eu olhava, não tinha nenhum palhaço. Mas as risadas pareciam ser dele. Como eu estava com muito medo, eu entrei para dentro de casa e avisei os meus pais. Mas eles não acreditaram em mim. Até que no dia seguinte, novamente eu vou pro lado de fora da minha casa e ouço outra risada macabra. Hoje em dia, felizmente, eu parei de ouvir essas risadas do lado de fora da minha casa. Mas eu nunca vou me esquecer desse dia. Tiago Colorido. Oi, Juju. Essa é a minha história. Eu estava no prédio da minha irmã, que na época tinha 18 anos, e ela estava trabalhando. Os meus pais queriam ir para o shopping. Só que eu não queria ir porque o meu melhor amigo ia para minha casa. E já estava tudo combinado. O que a gente ia fazer e tudo mais, então não dava. Meu melhor amigo chegou e assistiu filmes e esse tipo de coisa. A gente foi dormir umas 4h37 da manhã, mais ou menos. Mas o meu amigo não estava na cama dele. Ele também não estava no banheiro e nem na cozinha. Ele estava na sala, com a lanterna. E ele disse que ele tinha ouvido um barulho vindo da varanda. Eu falei, o que você está fazendo? Ele não conseguiu responder. Estava com muito medo e tremendo muito. Ele apenas apontou para a varanda. E todas as roupas estavam no chão. A gente correu o mais rápido possível para o quarto. Trancamos a porta. Ouvimos músicas, hinos e oramos. Eu nunca vou esquecer esse dia. Nunca mais vou dormir sem os meus pais. Nunca mais. Nicole. Oi, Jujubinha. Essa é a minha história. Eu amava Five Nights at Freddy's, que é um jogo de terror. Só que uma noite eu fui dormir e uma das minhas bonecas acabou caindo sozinha, sendo que ela estava encostada na cômoda. Só que as bonecas caíam sozinhas, quando nenhum adulto estava por perto. Eu tive um pesadelo com o jogo. Aí no dia seguinte, minha mãe descobriu a causa das bonecas caírem sozinhas e eu passar mal toda noite. Era por conta do jogo. E eu também fazia fantoches deles, mas minha mãe falou que era melhor queimar para não trazer coisas ruins. E depois que ela queimou, eu parei de passar mal e as bonecas pararam de ficar caindo. Essa foi a minha história. G-Flower. Olá, Jujubinha. Minha história foi assim. Era 1h30 da manhã. Eu estava jogando Tower of Hell no Roblox. Quando uma pessoa de preto com um rosto com um sorriso bem sangrento entrou no jogo. Eu achei que era só mais uma pessoa que queria assustar os jogadores a essa hora da madrugada. Mas não, não era. Eu fui ver no menu dos jogadores e esse perfil não estava lá. Então eu fui pesquisar o nickname da pessoa no Roblox. E era uma pessoa com um perfil banido e que tinha entrado no Roblox em 2008. Depois desse dia, eu nunca mais joguei de madrugada. Eu não lembro do nick da pessoa. Espero que eu apareça no vídeo. Ana. Oi, Juju. A minha história foi assim. A boneca estranha. Bom, quando eu era pequena, eu tinha uma amiga chamada Luane. E ela amava bonecas. Porém, eu tinha um pouco de medo de uma em específica. Ela era loira, de olhos pretos. E usava uma roupa rosa. A boneca ficava no quarto, em uma estante, do lado da cama. Aí, eu fui brincar com ela. Até aí, beleza. Mas a Lu queria ir no banheiro, aí eu falei, tá né. Quando eu olho pro lado, eu vi um vulto preto e a boneca tinha se mexido. Eu ouvi um barulho de porta se abrindo e aí quando eu olho pra boneca de novo, ela não tava mais lá. Eu contei pra minha amiga e ela falou que nunca teve uma boneca assim. Nesse mesmo dia, ela foi pro hospital, porque se eu não me engano, um lado do rim dela estava ruim e estava contaminado. Alguém precisava doar um novo pra ela.
No final, a mãe dela conseguiu doar e deu tudo certo. Mas a boneca sempre aparecia no quarto dela. E quando eu falava pra Lu, a boneca desaparecia. Essa foi a minha história, Ju. Sofia. Bom, alguns dias atrás, mais ou menos por volta das 4h45 da manhã, eu não sei por qual motivo eu acordei de madrugada. Só que eu realmente não sei o motivo. Eu virei pro lado esquerdo da cama e quando eu vi, era uma menina que estava lá de pé, na minha frente. Só que eu não consegui ver o rosto dela porque o cabelo dela estava tampando o seu rosto. E eu, com muito sono, não fiquei me perguntando, ai, o que é isso? Ai, eu tô ficando louca? Quando foi de manhã, eu acordei normal. Mas agora eu fico me perguntando, será que ela era a Samara do chamado? Ou era só a minha imaginação? Otaka Web, a boneca amaldiçoada. Em uma noite de 2019, eu e minha família ganhamos, quando eu tinha 7 anos, uma boneca da minha tia, que era para ser o meu presente de aniversário. Meio atrasado, pois ela tinha mandado a boneca lá de São Paulo. Era uma boneca de pano, com o vestido laranja e os cabelos ruivos, com os olhos bem azuis. Bem, quando a boneca chegou, eu adorei. Não saía de perto dela. Era uma terça-feira. Eu fui dormir com ela. Só que eu não conseguia dormir. Eu me sentia muito observada. Bom, teve um apagão na minha casa. Dei um grito. E minha mãe e meu pai foram me acalmar. Por sorte, a luz ligou de novo. E eu tava começando a ficar com medo da boneca. Pedi pra minha mãe levar ela pro quartinho da bagunça e trancar ela. Bom, minha mãe disse que era besteira. Mas mesmo assim, trancou a boneca dentro do quartinho da bagunça. E ainda prendeu a boneca dentro de um baú. Aí eu fui tentar dormir lá pras 3 horas da manhã. Mas escutei um barulho de vidro quebrando. Aí eu fiquei muito assustada. Também ouvi uns passos que estavam vindo de lá de fora. Do nada começou a chover e eu não dormi direito. Mais ou menos umas 4 da manhã que eu consegui pegar no sono. Quando eu acordei, a boneca estava sentada do lado da minha cama. E uma coisa interessante, só eu tinha acordado. Desci as escadas e o quartinho da bagunça estava aberto. E tinha também um copo quebrado no chão. Será que a boneca estava amaldiçoada? Ou tinha um ladrão na minha casa? Anthony. Oi, Ju. Essa é a minha história. Ela é curta. Era um dia bem tranquilo. Até que eu fui pra escola. Mas eu estava com uma sensação muito ruim. Ah, deixei pra lá. Quando eu cheguei em casa, continuei com essa sensação ruim. Fui assistir TV. O meu quarto estava com a luz apagada e a janela fechada. Eu fiquei vendo algumas coisas, mas até que ignorei. Depois eu fui dormir. Mas... tinha um homem de preto do lado da cama das minhas irmãs. Agora vamos para a última história. Mas antes de eu contar aqui para vocês, já peço que deixem o like e se inscrevam no canal se vocês ainda não são inscritos. E, lembrando, existem outros vídeos de terror aqui no canal. Se você curte, vai lá na playlist de terror, que você vai achar outros também. Mas então é isso, vamos lá. Mabloxi. Minha história começou quando eu estava na casa da minha avó. Eu tava jogando no meu celular e os meus avós estavam dormindo. Só que eu escutei alguém batendo na porta do quintal, atrás da casa. Bem, fui olhar e não tinha absolutamente ninguém. Voltei e, apesar de ter achado estranho, continuei jogando no meu celular de boa. Só que daí, eu percebi que tinha alguém andando na cozinha. Fiquei muito assustada, então não tive coragem de ir ver o que era. Só que... eu tinha a impressão de ter visto um vulto preto. É, desde então, eu quase sempre vejo ele. Vocês ficaram com medo? Eu, particularmente, li algumas histórias bem bizarras. Mas como eu já tinha dito, não tem como eu colocar tudo aqui no vídeo. Vocês querem uma parte 2, de repente? Se você quer uma parte 2, deixe o seu like e deixe lá nos comentários se você quer uma parte 2, beleza? É muito importante essa opinião de vocês. Porque é isso que ajuda o canal. Lá na descrição tem o meu Instagram, o meu Discord, o meu grupo no Roblox, o meu perfil no Roblox pra você seguir. Então, por favor, leia a descrição, beleza? Mas então é isso. Um beijo no coração de vocês e bons sonhos ou pesadelos.